Vamos lá, pessoal, trazendo exemplos mais simples para a gente apenas relembrar as propriedades, tá? Esses exemplos aqui, ó, se você tem radicais aí com índices iguais, então a gente pode transformar isso aqui no mesmo índice, em um índice só, né? E dividir 36 por 4 é igual a 9, e o resultado seria igual a 3. Barbada, né? Então aqui, ó, a gente poderia fazer também raiz de 36 é 6, raiz de 4 é 2. 6 dividido por 2 também tem que dar 3. Aqui, da mesma forma, a gente ficaria com a raiz quadrada de 36 dividido por 2 é 18, né? A gente poderia ainda simplificar isso aqui, ó. 18 nada mais é, ó, como ele é par, vou dividir por 2, vai dar 9 por 3 vai dar 3, por 3 vai dar 1. Então, eu tenho 2 vezes 3 elevado a 2, concorda? Então, ó, esse 2 aqui, como ele é igual ao índice, a gente pode simplificar. Então, a gente teria aqui, ó, a raiz quadrada de 2 vezes a raiz quadrada de 3 elevado a 2. Eu gosto sempre de desmembrar para a gente praticar as nossas propriedades, né? Então, eu vou ter aqui, ó, 3, simplificando esse expoente, vai sumir o radical aqui. O símbolo do radical vai sumir também da radiciação. Então, a gente ficaria com 3 raiz de 2. Beleza, pessoal? Então, nem sempre isso aqui vai ser possível. Por exemplo, olha essa situação aqui. A gente vai para a primeira situação da racionalização, que é quando aparece um radical no denominador. Pessoal, porque eu separei em três situações. A primeira situação é quando esse denominador é um radical com índice 2, como está acontecendo aqui e está acontecendo aqui. Como é que a gente resolve isso aqui, pessoal? Olha só, observe que eu não quero mudar o valor do número. Eu quero mudar a cara dele, a representação dele, tá? Então, como é que eu faço? Quando acontece isso, eu tenho uma raiz quadrada no denominador, eu vou pegar esse mesmo número que está aqui, até mais fácil, eu vou multiplicar ele por ele mesmo. E aqui em cima eu tenho que multiplicar por ele mesmo também, tá? E por que eu fiz isso, ó? Perceba que aqui a gente tem uma divisão, eu estou dividindo o número por ele mesmo. E eu não sei se vocês perceberam, mas isso aqui é 1, tá? Eu estou multiplicando o número por 1, tá vendo? Por isso que eu não altero o valor do número, eu estou mudando a cara dele. 2 vezes raiz de 2 é igual a 2 raiz de 2. Raiz de 2 vezes raiz de 2, pessoal, é raiz de 4. Concorda comigo? Então, a gente ficaria aqui com 2 raiz de 2 dividido por 2, porque raiz de 4 é 2. Poderia simplificar, já que eu tenho uma multiplicação aqui, né? São fatores em cima. Então, ó, eu gosto de falar muito aos meus alunos que quando a gente tem só multiplicação no numerador, no denominador, imagine como um número só, é um bloco. É por isso que a gente corta, tá? É diferente como 2 mais raiz de 2. Tá? Então, eu não posso simplificar esse 2 com esse 2 aqui, porque eu não tenho um bloco, eu não tenho um número. Eu tenho dois números somados. Agora, quando eu tenho uma multiplicação, é como se fosse um bloco. 2 vezes 2 vezes 2 é igual a 8, é um número só. Tá bom? Então, ó, observe que isso aqui é igual à raiz de 2. Olha só que interessante, né? 2 dividido por raiz de 2 é a mesma coisa que raiz de 2. Tranquilo, pessoal? Vamos para esse exemplo aqui, ó. Aqui tem um número a mais aqui, mas não se preocupe. O que vocês têm que focar é na raiz, tá? Então, eu vou pegar essa raiz, multiplicar em cima e embaixo aqui também, ó. Raiz de 3 em cima e embaixo. Eu esqueço 2. Se você utilizasse o 2 aí, também não tem problema. Só que lembrando que teria que colocar 2 aqui e 2 aqui, tá? O mesmo número que está embaixo tem que estar em cima. Só lembrando disso. Então, ó, ficaríamos aqui com 3 raiz de 3. 3 raiz de 3. Dividido aqui por 2 vezes a raiz de 9. Raiz de 9 é 3. Concorda comigo? Então, aqui eu nem preciso multiplicar, ó. Já vou simplificando aqui, já que eu tenho um bloco em cima e um bloco aqui embaixo. Tá? Então, ficaremos aí com raiz de 3 dividido por 2. Eu acho que é isso, né? Então, 2 vezes 3, raiz de 9 é 3, simplificou, é isso aí. Tá, pessoal? Então, observe que os nossos objetivos aqui foram cumpridos, ó. Tirei a raiz aqui do denominador, tirei a raiz aqui do denominador, tá bom? Vamos para a nossa segunda situação agora. Bom, e qual o sentido? Eu gostaria que eu sempre peço aos alunos que eles parem e entendam a questão. A gente não precisa ficar decorando, tá, pessoal? Então, se o nosso objetivo aqui, nessas duas questões, é eliminar o radical aqui, tá? Então, o que é que eu preciso pensar, pessoal? Observe que agora, nessa segunda situação, nosso índice é 3. Eu não posso apenas multiplicar por raiz cúbica de 2
tá? E com isso a gente vai eliminar o radical. O que a gente tem que pensar e lembrar é dessa propriedade aqui, ó, que a gente já falou nessa aula. Se o índice aqui é igual ao expoente, vamos imaginar que eu tenho uma base aqui e o expoente é o mesmo que o expoente do radicando é o mesmo que o índice. Então eu consigo simplificar e eliminar esse sinal aqui, esse símbolo aqui. Tá, pessoal? Então, o nosso objetivo é ficar com essa cara. E como é que eu faço isso? Bom, olha só, eu nem vou colocar igual, vou tirar esse igual aqui e já vou multiplicar. Eu tenho que multiplicar, tá, esse carinha por alguém aqui. Lembrando que o nosso índice é o mesmo, para que seja possível multiplicar, o índice tem que ser o mesmo, tá? Só que a base tem que ser a mesma. Só que qual é o expoente? E somado com esse expoente, que é 1, vai dar 3. A gente sabe que esse número é igual a 2, tá? Para assim ficar difícil na hora da prova você ficar tenso, só lembrar o seguinte, ó. Pega o índice que está aqui e subtrai pelo expoente que está aqui, ó, né? 2 elevado a 1, 3 menos 1 é igual a 2. É só lembrar disso. E lembrando que o mesmo número que a gente colocou embaixo, o mesmo radical, a gente vai colocar aqui em cima, ó, 2 elevado a 2. Tá, pessoal? Então, isso aqui agora. Veja só a mágica acontecendo. A gente vai ter 1 vezes a raiz cúbica de 2 elevado a 2. Então, ó, 2 elevado a 2, que é 4, né? Já vou colocar aqui, ó, já que o expoente é menor que o índice, não vamos fazer nada. Então, eu tenho aqui agora, ó, a raiz cúbica, olha só a mágica acontecendo, de 2 vezes 2 elevado a 2. Interessante, né? Então, finalizando aqui, pessoal, eu teria a raiz cúbica de 4 dividido pela raiz cúbica de 2 elevado a 3. Olha só, simplificando, ó, naquela carinha, com aquela carinha que eu mostrei para vocês. O número que está aqui é o número que está aqui, tá? Então, eu ficaria com a raiz cúbica de 4 dividido por 2. A gente não tem nada aqui fora, então o nosso resultado termina aqui, beleza? Tá, pessoal? Eu fiz uma pausinha aqui para água. E essa continha aqui, ó, olha só, como é que a gente resolveria essa aqui? Utilizando o mesmo método, essa questão é bem interessante, que a gente vai utilizar várias propriedades aqui da potenciação e da radiciação. Pessoal, utilizando o mesmo método que a gente utilizou aqui, ó, 3 eu vou desconsiderar, então eu tenho que multiplicar por um radical e faça esse aqui sumir no denominador. Então, vamos explicar, ó, o índice é o mesmo, então, ó, o índice é o 6, não é isso? E aqui, ó, a base do radicando é a mesma. Porém, o expoente vai ser quem? 6 menos 1, que é igual a 5. Então, vou colocar 5 aqui, tá? Lembrando que esse mesmo número a gente vai colocar aqui em cima, ó. Raiz sexta de 4 elevado a 5. Isso aqui ficaria com o quê, pessoal? Raiz cúbica de 5 multiplicado pela raiz sexta, ó, raiz sexta de 4 elevado a 5. Aqui embaixo ficaria como? Observe que esse produto aqui, ó, nos daria um radical só com o índice 6 e o expoente sendo igual a 6 também. Então, ele sumiria do mapa, tá? Então, a gente ficaria 3 vezes 4, que é 12. Não é isso? Então, ó, lembrando que isso aqui eu vou multiplicar os expoentes aqui. O expoente vai ser igual a 6. Então, vai eliminar o 4. Então, vai ficar sem o nosso símbolo da radiciação. Tá bom? Então, aqui, já adiantando para vocês, como é que a gente ficaria aqui, pessoal? Eu poderia até multiplicar por 2 aqui, ó. Só esse radical aqui, só esse índice eu multiplicaria por 2, porque já daria 6. Eu não preciso multiplicar aqui por 6 e aqui por 3, feito a gente da outra vez, tá? Então, como é que a gente poderia fazer aqui? Lembrando que o expoente aqui é 1, eu tenho que multiplicar por 2 também para não alterar o meu radical. Eu não posso fazer isso, tá? Então, eu ficaria aqui com o seguinte, ó. Raiz, vou colocar aqui, ó. Raiz sexta, ó, raiz sexta de 5 elevado a 2 vezes a raiz sexta de quem, pessoal? De 4 elevado a 5. Isso tudo aqui dividido por 12. Olha só que interessante. Então, agora a gente tem aqui índices iguais. E quando isso acontece, eu posso transformar isso aqui em quê? Eu tenho ali, ó, uma raiz sexta, raiz única, de 5 elevado a 2 vezes 4 elevado a 5. Isso tudo aqui dividido por 12. E aí, pessoal, dependendo do problema, tá? Poderia parar aqui. Mas ainda é possível a gente simplificar essa continha ainda mais, ó. Vamos fazer o seguinte, né? Lembrando, olha só a propriedade que eu enxerguei aqui. Você poderia enxergar outra propriedade, não tem problema. Mas observe que a gente poderia, ó, as bases aqui são diferentes, né? A gente aprendeu que se tivéssemos aqui a elevado a x
multiplicado por a elevado a y, quando as bases são iguais, eu vou repetir essa base e somar os expoentes. Foi isso que a gente aprendeu. Mas eu mostrei para vocês também, na nossa sequência de aulas de propriedade da potenciação, que se eu tivesse bases diferentes, por exemplo, o x, tá? E os expoentes iguais, e aqui o y com expoentes iguais, ó, a e a, eu posso sim, ó, multiplicar o x e o y, tá? E manter essa base. Não foi isso que eu falei para vocês? A gente viu isso, né, pessoal? Na verdade, a gente até partiu disso aqui, ó, e chegamos a isso aqui. Não foi isso? É bom a gente enxergar essa ida e essa volta. Então, olha só que interessante como a gente poderia mexer com essa nossa conta aqui. Pessoal, eu tenho ali, ó, 5 elevado a 2, ó, 5 elevado a 2. Eu poderia transformar o 4 elevado a 5 em 4 elevado a 2 e 4 elevado a 2 de novo, né? Isso aqui daria 4. E sobraria um 4 aqui, então eu vou transformar em 2 elevado a 2. Não é isso? Gostaram aí da técnica, né? Então, aqui, ó, os expoentes são iguais. Quando os expoentes são iguais, ó, eu vou multiplicar as bases aqui. 5 vezes 2 é 10. 10 vezes 16 dá 160. Então, é 160 elevado a 2. Olha só que maravilha, né? Então, ó, eu vou fazer o seguinte, ó, vou pegar essa raiz sexta aqui, ó, e vou trocar esses números por 160, ó, 160 elevado a 2, dividido por 12. Pessoal, eu posso ainda fazer o seguinte, ó, eu vou dividir aqui, ó, por 2 e vou dividir o nosso índice por 2. Preciso aqui, eu não posso só multiplicar, eu posso dividir também, tá? Então, ó, vamos mudar a cor da caneta aqui para a gente chegar com mais detalhes, ó. Então, eu vou ficar aqui, ó, com a raiz cúbica de quem? De 160 apenas, pessoal. 2 elevado a 2 aqui, ó, tá? 2 elevado a 2 é 1, então dividido por 12. Então, como é que a gente poderia finalizar essa conta? Observe que se você for simplificar o 160 aí, ó, a decompor ele, melhor dizendo, a gente ficaria aqui, vai ficar meio na frente da minha imagem ali. Eu vou fazer o seguinte, eu vou apagar essa partezinha aqui, tá? Então, vou subir aqui, ó, 160, eu vou decompor ele. 160 por 2, isso aqui vai dar 80, por 2 vai dar 40, 2, que é pá ainda, ó. Então, vai dar 20, é pá por 2 vai dar 10, por 2 vai dar 5, por 5 vai dar 1. Então, o que a gente tem aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Eu tenho 2 elevado a 5 vezes 5. Olha só que maravilha. Então, olha só que interessante. Eu vou ter aqui, né? Eu acho que eu não estou esquecendo de ninguém, né? Então, eu vou ter aqui, ó, a raiz cúbica de quem, pessoal? De 2 elevado a 3 vezes 2 elevado a 2. Ó, já meio que organizei isso aqui. Vezes a raiz cúbica de 5. Na verdade, eu vou até colocar o 5 aqui, ó. Para facilitar a nossa vida, vou aumentar aqui e vou colocar o 5 aqui. Isso aqui, pessoal, está dividido por 12. Acho que eu consigo colocar aqui ainda, ó. Esse 3, ele vai sumir com esse 3 aqui, vai sair do radicando, né? O nosso radicando vai sair aqui. Então, ficaríamos com 2 raiz cúbica de quem, pessoal? De 4 vezes 5, que é 20, né? Não posso fazer mais nada com esses dois aqui, dividido por 12. Então, ó, resumindo, nossa conta ficaria 2 raiz cúbica de 20 dividido por 12. Na verdade, já vou até simplificar aqui, ó, né? Senão vou estar repetindo. Então, ó, vou dividir aqui por 2 e dividir aqui por 2. Então, embaixo ali, o denominador vai ser igual a 6. Olha só que belo, né? Que bela ficou a nossa solução. A gente utilizou várias propriedades ali. Essa questão se tornou bem rica por isso. Porque a gente foi, além da racionalização, a gente foi trabalhando ali com as propriedades da radiciação, da potenciação. E eu gosto de questão assim, tá? Então, vamos lá para a nossa última situação da racionalização. Vem aqui comigo. Nossa terceira e última situação, pessoal. Olha só, como é que a gente poderia resolver esse tipo aqui de divisão, né, envolvendo radicais. Observe que agora a gente tem a soma de dois radicais com índices 2. Pessoal, para resolver esse tipo de conta, a gente vai utilizar uma propriedade que a gente viu nos produtos notáveis. Quem acompanhou aqui viu, né, que a gente sabe que quando multiplicamos, dois números, a soma de dois números e a diferença entre eles, quando existe essa multiplicação, esse resultado pode ser simplificado em o quadrado do primeiro menos o quadrado do segundo. E vice-versa, quando a gente tem essa expressão aqui, eu posso transformar nesse produto aqui. Não foi isso que eu falei para vocês? Pessoal,
Essa continha aqui vai ajudar muito a gente nessa aqui, ó. Observe que eu tenho a soma de dois números. Por que não multiplicar essa soma pela diferença, né? A gente chama, algumas literaturas chamam isso aqui de conjugado. Então, eu tenho o conjugado, são os mesmos números com a operação inversa. Então, eu tenho aqui, ó, uma adição, então agora eu vou ter uma subtração, tá? Porque, ó, olha só se isso aqui não vai ficar com essa cara aqui, pessoal, a soma pela diferença. Então, eu vou transformar isso aqui apenas no quadrado do primeiro, que é a raiz de 5, menos o quadrado do segundo, que é a raiz de 3. E quando tem o quadrado, se eu tivesse aqui, ó, o quadrado de 5, olha só que interessante, a gente viu isso também na radiciação. Esse 2 aqui ele desce para o expoente, eu até demonstrei para vocês, e com isso eu simplifico com o índice. Isso aqui vai ficar apenas o número 5. Olha só que maravilha, né? Então, ó, eu vou colocar esse mesmo número que está aqui embaixo, o raiz de 5 menos 3, aqui em cima. Eu não posso esquecer desse detalhe, sempre vai ter esse porém aqui, tá? Então, 1 vezes essa expressão é a mesma expressão, raiz de 5 menos a raiz de 3. E aqui, pessoal, como é que ficaria? Ó, raiz de 5, que é 5, menos a raiz do segundo, raiz de 3, que é 3, tá? Ou seja, o quadrado da raiz de 3, que é 3. 5 menos 3 é 2, pessoal. Então, eu ficaria aqui com raiz de 5 menos a raiz de 3, dividido aqui por 2. Olha só que belo ficou o nosso problema, né? Pode ser que apareça para vocês também, ó, porque como aqui eu tenho uma subtração, né? Eu poderia dividir isso aqui, ó, em duas partezinhas, ó, raiz de 5 por 2, menos a raiz de 3 por 2, né? Olha só, eu tenho aqui subtração de frações com o mesmo denominador. Então, eu vou repetir o denominador e subtrair os numeradores, tá bom? Então, foi isso que eu fiz aqui, tá? Eu estou mostrando essa solução aqui também porque pode ser, tá, que não apareça essa solução nas respostas lá do seu problema, da prova que você está fazendo. Apareça sim, então o resultado é o mesmo. Tranquilo? Aqui, como é que eu poderia fazer? Da mesma forma, vou pegar o conjugado desse número, que é a raiz de 6 mais a raiz de 2. Ó, se aqui está subtraindo, agora eu vou adicionar, tá? Para aplicar essa propriedade aqui. Então, aqui em cima, a mesma coisa, ó, raiz de 6 mais a raiz de 2. Como é que ficaria isso aqui, pessoal? Ó, 3 vezes raiz de 6, lembrando que esse 3 raiz de 2 eu estou multiplicando por raiz de 6 e estou multiplicando por raiz de 2. Eu vou aplicar a propriedade distributiva ali, tá bom? Então, ó, 3 raiz de 2 vezes raiz de 6, isso aqui vai me dar 3 raiz de 12. Concorda comigo? Porque 2 vezes 6 é 12, já que os índices são iguais. Eu posso fazer isso. Mais 3 raiz de 4, que raiz de 4 é 2, né? Então, fica 3 vezes 2. Eu já poderia até colocar 6 aqui. Eu já vou colocar o 6, né? Vocês me entenderam. Então, 6. Isso aqui, ó, dividido. Na verdade, vou deixar aqui 3 vezes 2 mesmo, tá bom, pessoal? Então, ó, 3 vezes 2, eu quero mostrar um detalhezinho ali para vocês. Então, aqui, ó, ficaremos com raiz de 6 ao quadrado, que é 6, menos 2. Isso aqui vai ser igual a 4. Olha só que belo, né? Então, aqui, ó, eu tenho 3 e 3 aqui. É por isso que eu quis deixar assim, tá? Eu tenho 3 e o 3 aqui, ó. Então, eu vou colocar o 3 em evidência, tá? Lembrando, vamos fazer antes o seguinte. Eu vou pegar o 12 aqui e vou decompor ele. Pegar o 12 e vou decompor ele. Ó, por 2, isso aqui vai dar 6. Por 2 vai dar 3 e por 3 dá 1. Então, eu tenho aqui, ó, 2 elevado a 2 vezes 3, tá? Ó, o índice aqui é igual ao expoente, ó. Então, o que é que vai acontecer, pessoal? A gente já sabe, né? Tá craque nisso aí. 3 vezes, esse 2 vai sair ali, ó, do nosso símbolo, vezes a raiz quadrada de 3. Isso tudo aqui, ó, somado com 3 vezes 2, que é 6, né? Então, aqui vai ficar 6 e aqui vai ficar 6, ó. Excelente! Então, ó, dividido por 4. Olha só o que vai acontecer. Eu tenho 6 aqui, eu posso colocar 6 em evidência. Então, vai ficar 6 vezes a raiz de 3 mais 1. Lembrando que aqui é 6. 6 dividido por 6 é 1, né? Isso tudo dividido por 4. Pessoal, eu posso simplificar, ó, dividir o 6 por 2 e o 4 por 2. Qual é o resultado final? Então, vou até mudar a caneta aqui, ó. Eu ficaria com dividido por 2 dá 3. 3 multiplicado pela raiz de 3 mais 1, dividido aqui, ó, 4 por 2 é igual a 2. Então, esse aqui seria o nosso resultado. Tranquilo, pessoal? E para deixar vocês aí brincando, eu gostaria que vocês resolvessem esse probleminha aqui, tá? Então, vejam aí a propriedade que vocês vão utilizar. Acredito que seja aí a mesma que a gente utilizou antes. Só que brinquem, tá? É uma questãozinha tranquila.
que requer um pouco de atenção, mas eu tenho certeza que vocês vão resolver. Deixem aí nos comentários a solução, vou deixar na descrição do vídeo também a solução desse problema aí. Combinado? Valeu, pessoal. Deixo aqui o meu muito obrigado e a gente se fala na próxima aula. Valeu, pessoal. Até mais.